para de Uber aqui no programa e produções maravilhosas, não é, Eliane? É, a gente fez aqui um pouco esporte, um pouco pro dia a dia. Não, tem de tudo aqui, tudo. Tá lindo. Tá, só pra dar um parâmetro geral, porque tudo depende do que a pessoa tá vivendo. Claro, né? Então vamos começar. Eu vou começar com o macacão. Ai, que lindo. E esses macacões vestem muito bem, cara. E é impressionante, não é, Lili? Como os macacões vieram pra ficar, né? Eu sou suspeita porque a vida inteira eu gostei muito de macacão, né? Tudo bem que todo mundo acha que na hora de fazer xixi é meio complicado, mas esses aqui são super fáceis, porque ele se desce aqui, então pode ficar tranquila. E ele desce muito bem. Não ia parecer um tip-top. Exatamente. Horrível, né? Então esse aqui a gente tem também azul marinho, tá? E adorei essas duas cores. E essas duas cores. E preto sempre, sempre tem. Então, olhem a graça da produção que as gurias montaram agora. Olha que amor. Não é só a calça jeans, gente. Linda, né? E aqui a gente pegou essa blusa. Adorei esse blazer, a cor desse blazer. A cor dele é linda, né, Carmen? Olha que graça que fica. Que não é nem um vermelho. A blusa é uma geladinha, tá? É uma graça. Essa malha geladinha. E o blazer é também de um tecido bem gostoso e tem bastante elastano pra gente poder movimentar. E fica bem bonito. Esse blazer também tem em branco, tá? O que, que é isso? Um tweed? Isso aqui é tipo um linho. Olha que lindo. Olha que lindo. Isso aí é uma pantacur. Tá. Mais retinha, não tão larga que ela. Ela é quase uma capri, né? Exatamente. Ai, que casaco lindo! Esse aqui tu pode usar. Olha que peça maravilhosa. Tu pode usar até ele fechado com um vestido, né? Eu acho isso aqui chiquérrimo. Eu botei essa blusa não, é um casaco que tu usa inverno e verão. Maravilhoso isso aqui. E aqui, que peça maravilhosa. Ele tem também esse negocinho aqui que tu prende e usa meia estação. Ai, adorei isso aqui. E essa blusa é muito linda. Super, super investimento. Tanto na cor quanto na modelagem. Tá show. Adorei essa peça. E o tecido, o linhão, eu acho um charme, sabe? Aqui eu fiz uma composição assim, a saia de colinho. Ai, que amor. Tá? Tá. A blusa. Bem basiquinha. É super basiquinha, olha aqui que linda. Ela só tem a manga com detalhe. Tô, amor. E aqui peguei esse tipo Spencer. Ai, que amor, eu adoro o Spencer. Eu também acho uma graça. Sim, olha que amor, gente. Já dá um outro toque na roupa, olha que chique isso aqui. Lindo, né? Amei. Então, uma coisa que tá moderno com clássico, né? Fica aquela composição. Essa aqui, ó, é a blusa igual a minha que eu tô vestindo. Tá linda também. Tá? E peguei essa calça estampada aqui que eu acho muito linda. Esses tons aqui são maravilhosos. Usa com cinza, com... Acho que pode até jogar um vermelho. Também fica bacana, né? Com verde seco também, acho que fica lindo, né? Adorei. Carmen, esse vestido aqui, eu gosto desse tipo de roupa, porque tu tá sempre arrumada. Ai, que lindo. Eu também amo. Eu gosto de descomportar esse vestido com uma meia. É tipo um blazerzão, né? Olha que lindo, gente. Tu bota, aí tu põe uma meia rendada, colorida. Fica bacana, esses dias né? Eu usei um que eu peguei pra mim, com uma meia xadrez, que ficou bem legal. Ah, deve ter ficado lindo. Ficou bem legal. É a tua cara, tu pegou um pra ti, é danada. Olha que coisa mais linda, gente. Mas isso aí tu põe e tá pronto. Não, tá maravilhoso. Né? E olha atrás, que amor. Veste muito bem. Não, ele tá lindo. E tá também chique, é um tecido fino, tipo um crepe. Super e esse gostoso. É o tipo da peça que vai a qualquer lugar, não é? E é atemporal também. É envelope, então. Ele, olha aqui, isso é que é o bom, não precisa se preocupar com mostrar a perna. Ele vem até aqui, ó. Tá lindo, muito e lindo. E prende na cintura em cima, então. Muito lindo. Tu pode cruzar a perna. Né? Adorei. E a última aqui, o último look que a gente... Olha essa Ai, saia, que linda. Graça! Ó, com essa cor. Não, e o que é essa blusa? E essa blusa é um luxo, olha aqui. Ai, que blusa maravilhosa. Essa tem preta, eu amei essa blusa, né, Carmen? Maravilhosa. E daí, pra compor, né, vou botar por cima da blusa. Se tu precisa tá mais tchan. Não, esse casaco aqui tá um escândalo de lindo. Olha aqui, olha que lindo. Bom, esse casaco fica lindo em qualquer coisa. Sabe qual é a minha peça preferida hoje? Casaco. Todas. Eu adorei tudo! Que coisa boa! Olha o que é esse casaco, gente! Não, ele é muito lindo. Olha aqui, e o que ficou com essa blusa? Essa blusa tá muito chique. Foi uma brincadeira, assim, de texturas, né? Olha que lindo. Não, amei! Eu gosto muito dessa coisa de me mexer com a textura. Eu acho que descomporta bem a roupa, né? É. Hoje é isso, eu acho eu não preciso nem dizer mais nada. Eu até vou ficar quieta depois de tudo isso aqui, porque... Só coisa linda, né? Ai, que bom que você gostar. E a Uber ficará 24 de outubro do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E você tá esperando o quê pra vir aqui?